Então é isso, rapaziada. Espero que vocês gostem aí do vídeo. E tamo junto. E o bagulho vai ficar louco agora, hein? Vídeo novo no canal e tamo junto. É nóis. E acompanha o vídeo. Fui! Tá traficando, pique jogado caro, com jeito de malandro. Respeita, caralho. Meu sucesso é consequência, mérito de quem Fingerprints on your neck. I'm a prince, I'm a king, I'm the fall, I'm the spring, I'm young. Everything is done. Quer ir embora, pode ir embora, porta aberta à vontade, só não vale ligar, dizendo que tá com saudade. Quer ir embora, pode ir embora, porta aberta à vontade, só não vale ligar. Mulherada, aqui vocês são nossas prioridades. Sejam todas muito bem-vindas a bordo da nossa aeronave. DJ Luiz Gustavo. Passou em todos os jornais e saiu na televisão no aeroporto de Guarulhos. O Boeing decolou sem permissão. Todo mundo viu. Era o louco do Pierre junto com o DJ Pio. O Martins que lançou. Sabe por que você é assim? Indecisa, uma surtada. Me xinga e briga o que quer de mim. Me manda embora e me pede pra voltar. Ela é bipolar, capaz de quer pontificar. Ela é bipolar. O que passa na mente da louca não dá pra explicar. Uma hora quer carinho, outra hora ela quer tapa. Muita pede beijinho, depois quer me dar sentada. Uma hora quer carinho, outra hora ela quer tapa. DJ Mamac Produções. Uma hora quer carinho, outra hora ela quer tapa. Cuida, pede beijinho, depois quer me dar sentada. Uma hora quer carinho. DJ César. Cutucaram a onça com a vara curta. Agora, segura. Dá um som sem fronteiras. Esse é o agudo. Esse é o médio.
Isso sim é grave. Amplificadores C2. E aí, vai debalar tudo? Se você tivesse parado, no meio do caminho, quando a chuva escorria na telha e a mesa mais farta era do vizinho. Quantas vezes me senti sozinho, incapaz de olhar pro espelho, capaz de exercer minha fé, expressar minha dor chorando de joelho. Lembro do sonho, das artes, da fumaceira, no breu. Esse foi o vídeo, rapaziada. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve aí. Quem quiser entrar no grupo aqui do WhatsApp, é só mandar vídeo lá que o seu som vai sair no canal, provavelmente. Então, tamo junto, é nóis, falou, fui. Tamo junto, rapaziada. Se inscreve aí, falou!